torre está 3655. Prossiga. Alguma aeronave aqui a 800 pés abaixo, aqui a 1 milha? Que esteja em contato com a torre negativo. Deve ser helicóptero a baixa altura. Existe helicóptero a baixa altura próximo da cabeceira. Confirme. Mantenha baixa altitude. Helicóptero está cruzando através da 10 da direita. Confirme. Isso a arremetida devido a esse tráfego da 3655. O tráfego não estava na nossa escuta. Arremeta em frente e chame agora 12975. A gente não teria cruzado ele, senhor. Muito obrigado. Por favor, solicito que identifique porque está em missão trove. A gente vai fazer o mesmo, ok? Obrigado, vai ser feito a SR.